O Festival de Noites Curtas é um festival de espetáculos de curta duração que ocorre anualmente nas noites mais curtas do ano, em junho, sim, e que acontece nas oficinas do convento, uma parceria, uma organização do Projeto Ruínas em parceria com as oficinas do convento, e que se caracteriza por ser um festival de 4 dias, em que há 3 espetáculos por noite, em espaços diferentes. O público alterna entre os espaços e assiste aos espetáculos, que são no máximo 20 minutos os E espetáculos. alta atividade, atitude passiva ou não colaborante, evasiva, hostil, etc. Postura familiar, apelativa, sedutora, jocosa, postiça, teatral, dramática, demonstrativa, submissa, retraída. Puebil, inércia, infantilizada, distante, desconfiada, evasiva, defensiva, altiva, indiferente, estereotipada, etc. Foi deitada no lixo, viradas para o sol. No Iémen, tínhamos posto em cima de um telhado para que os pássaros comessem. It's not your own. Your heart shakes, your body sweats. Another kiss. Vamos começar. Já não conseguem manter os olhos abertos. E acabam por fechar novamente. Os artistas vêm ou no dia anterior ou uns dias antes e trazem coisas muito originais ou feitas por propósito para o festival, ou então reciclam coisas que estão a trabalhar, ou até mostram-nos processos a nascer. De coisas que vão mostrar noutros sítios, ou passados alguns anos até. E então é um festival dedicado à experimentação e aos novos projetos. Fizestes vós, vós, que apagais as velas ao soarem nós os dedos na madeira oca de vossa porta. Pode não ter saído mais cedo. Eu não sabia que a chave. Eu consigo ouvir as tuas asas molhadas a querer bater. Porque o fogo não se apaga com fogo. Talvez este corredor fosse uma passagem. O meu Mac está com bicho. Um amigo meu, seu muitos projetos. A minha amiga viúva convida-me para um brunch. Eram 4 da tarde, amiga. Thank you.
aos que se deslocaram aqui, é verdade, eu fui convidado para fazer um espetáculo aqui neste festival. Dois. Ah! Um, dois. Ah! Tá. E, bom, eu sei que é controverso, que é polémico, que parte de ideias preconceituosas. É amanhã. Papai é Deli. É bom. Mas noites curtas já vão com alguns anos de existência. Sim, nós já estamos a fazer este festival desde 2016, neste formato, 2016. Antes, o festival teve outras nuances, não se chamava festival. Aliás, tem vindo a evoluir, a crescer. Já foram 3 dias, agora são 4 e vai continuar a crescer, certamente. Depois metem esses documentos em categorias. Essas categorias estão aqui por baixo. E são várias, como vocês podem ver, mas é, por exemplo, temos a melodia da voz, coralidades, linear. Elas, ou seja... Eu acho que isto é uma coisa um bocado nossa, dos portugueses. É assim uma espécie de... inconsciência ou desatenção, mas voluntária. Então eu decidi investigar um bocado sobre o assunto. Rua, caminho, estrada, direção, rumo. Libertar angústias! Um minuto de silêncio pela libertação! Por todos os que fazem a revolução, para que nos encontremos todos um dia num lugar melhor. 53, 52, 51, 50. Vamos, vamos. Vamos para a rua. A minha revolução não sei o que é, mas sei o que não quer que seja. Não quer que se lave roupa suja.